Estou de volta com o seu Espaço VIP, sua revista eletrônica. O programa hoje para lá de especial. Muita música, muita alegria, momentos de reflexões. Afinal, gente, 2021 está aí batendo nas portas e a gente continua com esse talento que esteve conosco no primeiro bloco e vai continuar com muita música, Léo Frenesi. Léo, você hoje está com um grande parceiro. De musicalidade, de ensaios de palcos. Fala um pouquinho da equipe, da estrutura. Sempre abrilhanta esses grandes momentos, casamentos, eventos corporativos. Isso. E não assim, deixa ninguém parado, a gente trouxe, né, toda aquela energia dos grandes eventos, dos grandes palcos. Hoje a gente está com encontros menores, né, devido à nossa situação, mas a gente trouxe toda aquela produção, aqueles efeitos que a gente usa no show, que a gente trouxe dos grandes palcos, do show business, para os bufês, os eventos sociais, coisa maravilhosa. Hoje eu estou até aqui com meu amigo Ari Neto, que é um artista também, amigo meu, que estamos fazendo uma parceria agora junto, fazendo alguns shows juntos. Bem-vindo, Ari. Canta também. Ele também é cantor. E a gente está junto aí nessa parceria para movimentar esse povo. E vocês, artistas, vocês estão conduzindo muito bem nas redes sociais, com as lives, mas a separação do público mexe um pouco? Mexe, né? Na verdade é um novo normal que a gente está se adaptando, mas assim, para tudo tem uma solução. Eu vim aqui para esse último programa do ano exatamente para deixar essa energia positiva aqui. Desejar só saúde, né? Saúde. Muita renovação de projetos, não é? Isso. Léo. A gente deixa aquele apelo também para o governo olhar para todos nós aqui. Os músicos, né? Vocês que fazem essa tarde. Nosso setor não foi sofreu bastante, mas a gente está aqui. Estamos com a Mari aqui, mais 15 anos de sucesso. Oba, coisa boa. E vamos rolar a música? Bora, Mariana, vem. Vou me enganar o coração. Tô ligado nesse amor. Como viver a minha vida sem ter jeito sedutor. E não dá pra segurar. Tô viciado em você. Joga pra cima e venha. E não dá pra ficar sem te ver. Já estou ficando louco. Não dá. Espaço VIP. Sem te ver. 15 anos de história, vambora. Tô 100% você. Vai.